aquele para o gado, aí é do animal. É coisa de tirar e de cortar. Tirei para o gato, vai jogar, não morreu, eu tô no chica, a gente não se número de gato deu, miau. Atirei para o gato, mas o gato, não morreu, eu tô no chica, a gente não se número de gato deu, miau.